Oi, galerinha, eu sou a Lelê, bem-vindos ao meu canal. E a receita de hoje é bombom de morango. Eu enchi o saco da produção para comprar morango e fazer esse bombom que eu estou com vontade. O morango que eu comprei não estava dando umas coisas mais bonitas, né? Mas dá para fazer os bombons. Eu nem sei se vou usar todos também, né, produção? É. E a gente vai fazer então uma receita do beijinho, né? Que é um beijinho, não é, produção? Vai. Não vai coco. Mas também não vai o manteiga? Não. Não? Então vamos fazer então esse doce que vai ficar em volta do morango. Vamos usar uma lata de leite condensado, dá pra ver? Sim. E uma lata de creme de leite. Já vou colocar aqui dentro pra levar ao fogo. Porque a gente tem que esfriar esse doce pra depois fazer no morango. Não pode colocar ele quente. Então, colocar o leite condensado todo aqui. E o creme de leite, já pode colocar. E lembrando que o morango tá sequinho, né? Ah, eu lavei, tirei o cabinho, sequei num pano e agora eu deixei aí na travessa. Não pode estar molhado. E nem cortar, porque se cortar ele vai sair água. E eu vou misturar um pouco e vamos levar ao fogo, né, produção? Vamos lá. Então, ó, gente, colocamos aqui no fogo, aí quando pegar uma consistência, né, tipo beijinho mesmo, aí a gente já vai tirar. Mistura, mistura, mistura. Tchunhunhum, tchunhunhum. Tá fazendo graça, Lili? Tô fazendo graça, que eu tô realizando meu sonho fazer esse bombom de morango. Ai, isso aqui dá muita vontade de comer. Gente, ó, já tá endurecendo. Tá quase no ponto, né, produção? É, ainda não tá pronto, tem que cozinhar mais um pouco. Que ele tem que estar bem durinho, porque ele vai ficar em volta do morango. Então não pode ser mole, né? Senão não vai segurar lá no morango. Vixe, tá embaçando. Bom, quando der o ponto mesmo, eu volto aqui. Olha, gente, agora sim. Chegou no ponto. Ó, o cheirinho tá bom, hein, produção? E agora tem que esfriar, né? Colocar numa vasilha? Isso. Então tá, vamos pôr então. Gente, ó, colocamos aqui na travessa, vamos deixar esfriando, depois deixar na geladeira. A gente vai colocar e deixar bem gelado, pra depois colocar no morango. E aí, quando esfriar, a gente volta. Ó, um detalhe que a produção falou, que o plástico tem que ficar em contato com o doce, pra não formar aquela película. E aí, agora sim, vou deixar esfriando. Gente, ó, esfriou, colocamos na geladeira, ele tá super geladinho já. E agora vamos começar a fazer o nosso morango. Vou colocar um pouquinho de manteiga sem sal na minha mão. Bem pouquinho. Essa aqui era a colher do meu doce. Pega. Peguei pouco, né, pessoal? Sim. Tá duro porque tá tão. Ficou bem resistente isso aqui. Esse doce. Aí você abre assim. Eu vou colocar um morango com a bundinha pra baixo. Tô fazendo tipo uma coxinha assim, ó. Se você achar que tá sobrando um pouco, pode tirar, tá, gente? Acho que tá bom, né, produção? Tá ótimo. E aí, a gente pesquisando, vimos que tem pessoas que passam no açúcar. Vamos tentar hoje passar no açúcar, porque diz que deixa mais sequinho e mais firme. Desse jeitinho aqui, ó. E vamos deixar na assadeira. Assim. Ah, que bonito, pessoal. Então, tá. Vamos fazer mais um. Ixi, mas a minha mão tá com açúcar. Eu vou lavar, porque senão depois ele vai ficar com açúcar.
Gente, eu terminei. Ó, fiz todos os meus bombons, deu 16. Um morango tinha uns que era médio e outros que era bem pequenininho, mas deu pra fazer 16. Agora eu vou derreter o chocolate, mas enquanto isso eu vou deixar no freezer pra deixar ele bem geladinho. O freezer, se você for deixar, não pode passar de 30 minutos, porque senão ele vai ficar congelado, e congelado ele solta água, então isso a gente não quer. Então enquanto eu vou derreter isso aqui, não vai passar de meia hora, eu vou deixar no congelador, vou deixar no freezer. Vamos lá? Ó, gente, eu derreti o chocolate. Separei um pouquinho aqui nesse plástico, que depois eu vou tirar pra fazer um desenhinho em cima. Mas aí depois eu mostro como que ficou. É, vou pegar então o morango. Deixa eu pegar um grandão. Ele tava no freezer até agora, ó. Aí, deixa eu colocar aqui. Aí eu vou colocar aqui o chocolate. E tirar com o garfo. O chocolate não pode estar muito, muito, muito mole. Também não pode estar tão duro, tá, gente? E eu usei o chocolate, como fala a produção que você falou? Nobre, né? Nobre. É, a gente não usou fracionado porque é mais gostoso, né? Esse chocolate ao leite. Será que eu consigo colocar aqui, produção? Eu precisava de alguma coisa. Só um minutinho. Agora o chocolate. Que bonito. Depois que eu passei todo o chocolate, eu vou deixar na geladeira pra formar a casquinha. Depois eu volto. Gente, ó, eu deixei na geladeira. Agora, ó como que tá durinho. Já tá bem certinho já, ponto. Vou pegar o primeiro aqui. E vou cortar, hein? Tchan, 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 tchan. Produção. Ficou bom, produção? Nossa, beleza. Meu Deus. Que lindo. Ai, temos que tirar uma foto agora. Pra colocar na thumbnail. Gente, eu já tinha essa forminha aqui. Ela é bem grande. Eu vou colocar pra ficar tipo individual, né? Ó, vou pegar um grandinho. Agora vamos para a parte mais deliciosa. Estava morrendo de vontade de comer. Olha que lindo. Só derrete bastante porque, né, a gente já falou, né, que a gente usou o chocolate ao leite.
Nossa, pessoal. Esse ficou bom, né? Nossa. A gente tá cada vez mais colocando doces maravilhosos aqui nesse canal. Gente, é uma delícia isso aqui. Ó, com meu dedo de chocolate. Aprovado. Então esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês fizerem, marque aqui nos comentários. Deixe um like se você gostou. E é isso, né, produção? Isso mesmo, né? Muito obrigada por ter assistido até aqui. Até a próxima. Tchau!